ADV. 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 Sozinha, triste, né? Muitas vezes ele escutava até na família dela, até nos filhinhos dela, né? Através de tudo, né? Ela me ajude aqui com o filho dela, me ajude e tal. A criancinha, muitas vezes ela não queria, né? Que o filho dela ajudasse, porque era pequeno. Mas ela se sentia sozinha, que o marido não estava perto dela. E em seguida, né? Uma Maria só, né? Uma Maria só. É, de Maria, Maria. ADV. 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 Aya. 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 Aya.